Fala galera, eu fiz o Chico Faleiro, dessa vez para vocês, muito divertido, de nova aventura Esta série que vocês amam pra caramba, então já vai deixando aí o seu beijão like que é muito importante, beleza? E hoje eu estou junto com o meu amigo Gui, Gui? Cadê, Cadê o Gui? Ah, é, o Gui hoje não tá aqui, o Gui ele acabou tendo que sair e ele não tá aqui, aqui Que que foi isso? Ai, caramba, o Gui tirou uma pedra em mim Calma, calma eu tô vi uma pessoa ali, não é possível, não é possível que alguém invadiu a nossa série. Pera aí, vou lá, vou lá até ele. Calma aí. Ele tá do lado do nosso dinossauro, será que ele veio roubar o dinossauro? Ô oh, rapaz, não vai roubar não, rapaz. Calma, cadê? Cadê você? Seu pilantra, apareça! Calma. Calma. Eu já vi essa pessoa. Desce aqui. Filha da mãe. Calma, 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 eu já tô subindo aí em cima. Oi, amigo. Calma. Tem gozo, o que você tá fazendo aqui? Não, então, é... não sei se você tá percebendo, mas você não tá falando com o Dengoso, não. Como assim? Ah, você não é o Dengoso? Aqui, ó, você tá falando com eu, que tô aqui atrás. Ah, e esse cara aí na frente é quem? Ah, esse aqui é o cara que me carrega, entendeu? Ah, ele é seu escravinho? É, mais ou menos isso. Ah, tá, eu entendi. E qual que é o nome dele? Olha bem no meu olho e fala comigo. Ah, o nome dele é Dengoso. Ah, <laughs> seu nome é, é o quê? É... Ah, o meu nome é Villager. Ah, então tá bom, então. Você tá falando? Mas por que, que tem uma, uma máscara meio que de bandido assim? Ah, ah. Isso é um segredo. Você tá falando, então tá bom. Deixa eu falar, eu posso falar com o dengoso? Deixa eu falar com ele, por favor, village. Ah, ah tá, sim, sim, sim. Calma aí, deixa, deixa eu chamar ele aqui. Chamar ele aqui? Como assim, dengoso? Pera aí. E aí, tudo bom contigo, Nitro? Oh! Que quem é esse cara que você está carregando? Ah, então esse cara aqui, tipo, ele, ele tá toda hora enchendo o meu saco, falando que era para eu carregar ele, aí é por isso que, né? Ah, então eu tá vim parar bom. aqui. Ô, oh, você viu, Odengozo, oh, a minha linda montanha russa? Você gostou, né? E, e, isso aqui é uma montanha russa? É uma montanha russa. Como é que faz para andar? Você tem que ter o um carrinho e andar nela. Ué, eu e... não tenho carrinho, e agora? Então, eu, que eu, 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 eu acho que eu nem eu tenho aqui na minha mão. Pera aí, vou vir aqui vou te mostrar o calma, calma aí, calma aí, calma aí. Já que você é um cara novo aqui, você é um convidado. Vou te mostrar agora. Saca só, eu, eu vou andar nela, pode ser? Não. Tá demais, já fui já. Ah, vamos lá, vamos lá. Eu estou aqui com a minha linda espada. Não, eu quero ir. Não vai, eu vou sozinho. Não, nego, não faz isso, nego. Você vai se arrepender. Você vai ver, você vai, ver vai vai ter foto aí. Ô, oh, meu Deus do céu. Ai, ai, é descida. Ai, meu Deus do céu. Ai. Beleza, chegamos Meu Deus do céu, é muito legal essa montanha-russa, Dengoso Tem como fazer loop nela, só que eu não sei como é que faz direito Você caiu, negócio. você um acidente Eu percebi que a minha montanha-russa uhum. não tá muito segura, não Eu tenho que fazer alguma coisa Oi, Dengoso, olha só, hoje a gente veio aqui Porque meio que eu que tô precisando de minério, sabe? Porque meio que eu tô ah, pobre Aham, é, uh -huh, sim, você tá pobre é, Você tá vendo aqui? Então, por isso que eu chamei você, porque você é rico, né? Tá vendo? Eu só tenho nove diamantes só, Dengoso Entendeu? E aí... Ah, só nove diamantes é, só nove diamantes. Certeza seu pai deve ter bilhões de diamantes, né, Dengoso? Você é rico. Não, claro que não. Como assim, claro que não? Não, não tem diamante. Nunca toquei no diamante. Nunca vi um diamante na minha vida. Você tá falando? Ô, oh, Dengoso, então, olha só. Eu fiz uma pesquisada Ai. e uma coisa que ia ser ótima demais pra gente minerar sem ter muito trabalho seria uma coisa do Horus Palk chamado Mind Dream. Que é meio que uma coisa que faz a gente minerar super rápido. E a gente tá precisando de diamante. Porque essa série aqui tem como objetivo a gente derrotar o The King, o vilão do, do mal, o maligno dragão supremo da morte mortícia. E aí, a gente vai precisar de coisa muito forte. Diamante é forte, vai precisar de uma armadura boa. Porque, pra gente pegar, tipo, a armadura da, da The King, pegar é, o Royal Guard, essas coisas bem perto, Vai precisar de uma armadura muito boa pra gente tentar pegar ela, né? Porque, né? De... Entendi. Tipo, os bichos pra gente derrotar é muito poderoso. Então vamos fazer o seguinte: olha só. Vemos, vamos aqui e deixa eu ver se eu tenho tudo certinho pra gente fazer essa Mind Dream. Acho que o Negus vai ser muito difícil chegar aqui, né, negócio mas, mas tenta. Não, eu vou chegar, relaxa que já, já eu chego. Ah, então tá então, bem aqui então, olha só, deixa eu ver aqui no baú, a gente vai precisar de cacto, vai precisar de bloco de redstone e pólvora Se eu não me engano, eu tenho redstone aqui, beleza, e eu tenho pólvora, beleza, eu tenho pólvora O duro que eu acho que eu não tenho cacto, Dengoso, se pá, a gente vai precisar ir até lá Eu não sei que você tem cacto, você tem cacto? Eu não tenho um cacto aqui não Você não tem não? Olha Dengoso, agora que eu lembrei, eu tenho um presente pra você você tem um presente pra mim? Calma aí, que eu já tô chegando aí, eu só tô fazendo um negócio aqui. Eu ia dar pro Gui, só que o Gui, meio que ele. ele não tá aqui, então eu acho que vou ter que dar pra você. Ah, que bom, adoro presente. Sim, eu vou mostrar pro pessoal antes aqui que aí eles vão ter reação, primeiro que vocês. Primeiro que você, Pera aí, eu vou matar aqui esse porco e olha só. <laughs> você vai matar um porquinho? Eu matei, mas a gente fez meio que o dinossauro e eu vou dar um dinossauro pra você. O presente, não, tá brincando. Sempre quis um. Ah, mano, Sim, é o dinossauro. Ó, pensa, qual que é o dinossauro mais, mais forte, mais brabo? Pensa aí. Ah, eu acho que deve ser um T-Rex. É, rapaz, é poderoso mesmo, hein? É, é tipo um T-Rex, ó igualzinho o T-Rex. ó Você vai chegar aqui e vai falar: Caramba, isso aí é um T-Rex mesmo? Ah, será? Hum, entendi, vou falar desse jeitinho Aham, uhum, vem cá, Dengoso, o Dengoso tá chegando já, Dengoso, pra você dar uma olhada Tá ali, chegando O que é isso? Eu sou um ninja Cê... Tô vendo, você tá... tem uma espada, nin... apesar que eu também tenho essa espada Onde você viu é ela? Exatamente Ué, eu tava andando por aí junto com meu amigão, não sei se você conhece Amigo, ele Amigão, viu, hoje. Ô, oh, engraçado Exatamente Ele tem uma voz muito parecida com você Ô, oh, Dengoso, vamos fazer o seguinte é... Vem cá, me segue Tô, tô, tô te seguindo, calma aí, que tava no F5 aí, eu tava me olhando. Oh, oh, olha só, olha só, olha de... oh, o t aí. Caramba! Igualzinho, né? Igualzinho, posso dar um nome nele? Se é o é, é, é um dinossauro, você faz o que você quiser. O nome dele vai ser quilo. Quilo? Por que quilo? Porque sim. Ah. Que é <laughs> moda. Esse é moda? Então tá bom, então. Ô, Negozu, saca só, a gente também tem um dinossauro que é meu aqui, que você quiser, você pode dar uma olhada nele, ali, ó. vai nele. Tá, ele tá gostando de você, ó. Vai lá. Oi, amigo. Entra lá na jaula dele. Pera aí, vai. Oi, amigo. Aí, Eita, amigo. Ele tá, tá amigo. brincando com você aí, ó. Tá vendo? Aí, ó. Olha como ele é legal. Ô, eu acho que ele tá querendo morder você, Digoso. É, você acha, eu tenho certeza. Calma, calma, deixa eu ver. Ah, tá no passivo. Por isso que não tá mordendo você. Pera aí, agora ele morde. Ah, caramba! Ele deu um mordida braba agora, hein? Rapaz. Ah, <laughs> Ô, Dengoso, faz o seguinte, ó. Já que tá de noite, eu tô com medo de nascer muito monstro. Então, vamos fazer o seguinte, ó. Dorme primeiro e aí a gente vai lá na, no deserto pra gente pegar o cacto que a gente tá precisando tanto pra gente fazer a nossa linda mineração bonitona e ter diamante infinito nesse negócio aqui. Então, gente, olha só, parece que a gente chegou aqui no deserto e Dengoso, finalmente a gente vai poder pegar o nosso cacto, querido. Sim. Olha só, três já é o bastante, mais Pô, de... oh, só, só ah. uma coisa, eu vou te dar uma dica que pra você pegar cacto você tem que, né? O quê? Você sabe, né? Você tem que quebrar o primeiro bloco do chão. Ah, tá, beleza, beleza. Vou, vou fazer isso aí. Dica só... lendária. Tá, ó, peguei oito já. Hum, eu acho que eu vou pegar nove pra mais pra frente, né? Ai, nervoso! Socorro! Me ajuda, tô lá em também. E também! Eu não tenho pá. Errou! Calma, como é que eu saio daqui agora? Tomara que eu não morra. Ai, ai, beleza, consegui subir na terra. Dengoso, vou te ajudar, cara. Pera, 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 pera. Ai, meu Deus. Não, morre, Dengoso. Pronto. Eu consegui. Salve, Dengoso. Me... Você quase morreu, Dengoso. Você é doido, Dengoso? Meu Deus do céu. Vou fazer o seguinte, Dengoso. Vem por aqui, vem por aqui. Cuidado com é a linha movediça. Vem cá. Que eu encontrei um castelinho de areia. Vem Opa, pra onde? Você. Aqui, ó. Você foi aonde? Ah, eu caí também! Minha... Ah, você caiu de novo, Dengoso. <laughs> eu achei que o Dengoso ia ser o meu herói e me salvar. Mas eu acho que eu vou ter que salvar ele, né? Fazer o quê? Não, calma aí, calma aí. Você Ai, tem... pronto, consegui, relaxa, tranquilo. Não criamos pânico. Na... É, é, quando eu tô com o Dengose, tem que criar pânico, né? Porque o Degoso é meio bonito. Meu Deus do céu, eu coloquei o bloco. Ele caiu e que... de novo, o Não, é que eu tava com o bloco na mão. Eu fiz assim, ó, Nitro. Degôse, a gente tem que tomar cuidado agora, porque você tá ligado que os egípcios, eles botavam armadilhas. Caiu de novo. É que cara. tipo, não, mano, foi... só eu coloco o bloco, e o bloco vai. Tipo assim, você tá ligado que os egípcios, eles botavam armadilha, né? Então vamos ter muita uhum. preocupação. Então vem comigo, vem comigo. Aí ele já vai lá e pula com tudo, né? Beleza. Beleza. Ah, tem gozo! Saca só! Olha o que tem aqui, aqui em cima. Tem tipo. Ah, é um fóssil! Olha que legal! Calma aí. Hum, hum, você vai poder virar um dinossauro. Cuidado que não. vai! Eu caí com tudo. Calma, eu tô ligado. Ah, tem um coração. Tem várias coisas muito legais aqui, pera. Olha que legal! Ah. Calma, tem uns tregos da spawn aqui que eu não conheço. Vamos levar tudo pra casa? O que, que tem aqui, negócio? O que, que tem ali? Nada. Nada demais pra você. Ok, se eu! Não, não tinha batata. Me disse que não tinha batata ali. Não. Ó, oh, tem um tá Spider Robot Kit. O que, que ele faz? Será? Ai! Ai! Eu não devia ter feito isso! Ai, meu Deus! Negócio! Eu, eu <laughs> acho que eu não deveria ter feito isso. Deu um game over. <laughs> oh, eu olhei aquele ali gamer. O que eu falei? O que será que é? Será que vai vir alguma coisa de aranha? Eu vou virar uma aranha, rapaz. Mas infelizmente não foi isso, né? Fazer o quê? Mas tem gozo. Olha só, agora a gente tem os itens tudo certinho pra gente fazer a nossa linda e poderosa Mine Dream pra gente. É meio que. A mineração dos sonhos, tá ligado? É, sim, eu tô ligado, porque, né? Nossa senhora, esse negócio é demais nisso. E, e Dengozo, só pra avisar, eu não vou dar nenhum diamante pra você, não, tá? Só pra avisar, sabe? Por que não? É porque você não precisa. Ah, tá bom então. Você é rico, não é? Eu nada. Eu nada. C nada? Eu, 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 você é nada? O Dengozo tava pensando na casa dele, você viu, gente? O Dengozo tá falando que nada, rapaz. Ô, oh, pera, pera, pera. eu vou. Eu vou trocar aqui. Pronto, consegui, Dengozo. É, é, volta aqui pra, pra onde a gente tava, Dengozo. Eu tô, eu tô voltando, tô voltando. Você tem que morrer primeiramente, né? Uhum, sim, sim, eu tenho que morrer, mas eu buguei tudo, nossa senhora. Ai, meu Deus do céu, Dengozo. Eu, eu vou lá no meu lugar de mineração, Dengozo. pera, aí, eu vou fazer o seguinte, ó, eu vou pelo carrinho que o Gui fez, pera aí, calma, eu vou, eu vou lá no carrinho dele, que o Gui, ele fez também a montanha-russa, só que é a versão dele, calma, vamos lá para pegar, eita nóis, é legal também, não é, tipo, tão legal quanto a minha montanha-russa, assim, mas, né, é legal, sim. Calma. É a versão é, pobre, né? É, é a versão, então... Ai, que negócio humilde. Não é pobre, não, negócio. Que... Não, não é pobre. É que o Gui, ele fez a versão... É, Gui. É, é, ela é rica no interior, entendeu, negócio? Ela... Não, claro que ela é rica. Porque não é muito fácil fazer uma montanha russa, eu imagino, né? Sim, sim, sim. Eu tô já descendo aqui na nossa. Meio que lugar que a gente minera. E, e eu acho que uhum. eu vou ter que descer numa camada boa pra gente pegar diamante. Que no caso é mais ou menos camada 14, 13. E eu quero ver, Dengozu se eu vou conseguir muita coisa. Tem um robôzinho aqui, dengozo. O que, que é isso? Onde que você tá? Ó, me ligou, matei. Eu tô na escavação. Negócio de escavação. Faz o seguinte, ó, Denguzu, Pode dar TP pra mim. Porque. Porque eu acho que eu tô meio longe, tá ligado? Não é muito. Não é muito fácil chegar até aqui não. Oi, Caramba, esse mesmo deu um susto, Dengoso. Calma. Não, relaxa, ah, amigo. Eu, eu vou fazer assim, ó. Vou colocar aqui, hein, Denguzu. Preparado? Não. Eu também não, mas vamos. Ah. Dengoso do céu. Olha quanto. Esmeralda. Agora eu tenho diamante infinito pra sempre. Aqui, ó. Só que no começo gente já tenho 13 já. Fora tudo que tem por aqui. Caramba, tem é, ouro, tem esmeralda, tem é, titânio. Caramba, titânio é raro, Dengoso. Tem um lightning stone, dá pra fazer armadura de herói É verdade, tem, dá pra fazer armadura do Flash, armadura de várias coisas. Dá pra fazer armadura, sabe de quem? De quem? Do Mano do do Flash Do Mano Flash, é verdade do Mano oh, Flash da, da, Olha, tem ferro aqui, tem rose gold, sabe o que faz com rose gold, Dengoso? Um anel pra gente se casar Exatamente <laughs> <laughs> Exatamente! Tem é, lápis azul, minério, minério mágico aqui. tem Nossa, tem tudo, Degozo. Tem esse daqui também que Ele eu não uso. tá sou. rico. E peraí, você fez quantos? Eu fiz mais um aqui, Degozo. Quer usar em algum lugar? Eu não sei, quer usar? Ah, dó. Mas aqui é pra você, eu vou dar pra você e você pode usar onde você quiser. <laughs> vai, vai, quero ver, quero ver. Onde? Opa, peraí. Ai, tem, tem um aqui que era trap, Degozo. Ai, ai. É, só pra te avisar. Oi. Tem bloco de esmeralda. Você tá zoando com a minha cara. Caramba! Oi, Ai, eu... Nossa, que legal. Pera, pera, eu vou quebrar aqui. Ai, meu Deus do céu. Beleza, peguei aqui o bloco de esmeralda, aqui, rapaz. eu vou poder trocar com o village. Ô, oh, é uma... me dá uma batatinha. Você quer... quer uma batatinha? Eu quero uma batatinha. Uma batatinha vai. Eu sou gordinho, mas vai. eu divido. Eu sou uma pessoa boa. Tá vendo? Você Oi. me deu uma batata. É, por quê? Não, nada não, tá bom oh, Engraçado que só nessa brincadeira aqui Eu já consegui mais de meio pack de diamante Olha isso aqui Nossa <laughs> Meu tá Deus Tá brincando com a minha cara Agora eu tô rico Eu tô me sentindo um pai dengoso, rapaz Tô me sentindo dengoso, rapaz Pra ser tão rico assim, é Ó, oh, tem, tem uma, um bicho me batendo aqui, negócio É uma formiga. Que significante, rapaz. Ó, mas negócio eu gostei pra caramba deste, dessa função de mineração aqui. Esse jeito lindão de minerar. Mas, pessoal, olha só. Caso vocês tenham gostado desse vídeo, já sabe: deixa aí o seu beijo no like. Se inscreva no canal que é muito importante. Um grande abraço, valeu, falou. E tchau, fui!